Muito bom dia a todos presentes neste webinar da CEFLI Associados. Queria cumprimentar-vos, agradecer-vos a presença neste Express Budget, que vamos tentar que seja rápido e indolor. Hoje pretendia então começar por vos falar um pouco e lançar alguns desafios sobre este orçamento que apenas conhecemos neste momento na generalidade. Na generalidade, é um facto que ele traz poucas novidades estruturais. É importante perceber o que é que representa o facto de ele trazer poucas novidades estruturais e que pistas nos pode trazer para o futuro. Isso é especialmente importante numa altura de grande incerteza em relação ao mesmo, devido a esta crise sanitária pela qual estamos a passar neste preciso momento, que tem consequências também sobre o plano económico. Muitas vezes estamos a tentar um equilíbrio entre a economia, por um lado, e o combate de saúde que é necessário estabelecer, e, portanto, isso leva-nos a uma pergunta muito evidente: o que é que podemos esperar da nossa vida financeira? É essa a questão que queremos responder neste Express Budget, com um orçamento que, desde logo, assumimos até sob uma forma de questão, mas que vamos dar uma resposta muito rápida de despesa. Será que quem espera desespera? Fazemos esta pergunta porque nós já vamos no terceiro webinar em matéria orçamental, já passamos por mares nunca navegados, mares mais calmos, agora estamos perante uma espécie de um stop, sem saber ainda o que será a grande evolução daquilo que se espera possa ser a recuperação da nossa economia. Sabemos que este é um orçamento em que claramente se aposta numa vertente de natureza social. São várias as despesas que ou são criadas de novo ou aumentam, precisamente pensando no apoio social aos cidadãos neste preciso momento difícil, em que se nota uma manutenção de uma lógica de empenho na contenção do déficit. Vejam desde logo as afirmações que o Sr. Ministro das Finanças faz relativamente à matéria das cativações e à manutenção de uma lógica de cativações, se necessário for, e, como eu dizia, mantém-se numa fase de estabilização. Nós esperávamos que este orçamento fosse já um orçamento virado para a recuperação, virado para o desenvolvimento da nossa economia. Se calhar estamos ainda à espera da concretização de uma bazuca que pode dar precisamente essa vertente de crescimento da nossa economia de uma forma bastante mais marcada, mas também não sabemos quando é que isso acontecerá, como também dentro das dúvidas que temos, e elas também foram assumidas inicialmente logo pelo Ministro das Finanças, a hipótese de um orçamento suplementar é evidentemente algo que tem que estar em cima da mesa. E reparemos então nestes números de um cenário macroeconómico para 2021, em que fizemos uma seleção daquelas que são as previsões por parte do Governo, por parte da Comissão Europeia e por parte da OCDE. As previsões da OCDE chama especial atenção sobre elas, porque elas são interessantes, porque temos dois cenários: um cenário de inexistência de segunda vaga e um cenário de existência de uma segunda vaga. E notem que aquilo que está previsto para Portugal, havendo uma segunda vaga, e na comparação de uma mera primeira vaga, nós já sabemos que estamos num cenário de segunda vaga, é uma alteração nas previsões da OCDE de quebra de crescimento de 1,5 pontos percentuais, quebra também clara no consumo privado, crescimento do consumo público, por razões de apoio aos cidadãos, e uma lógica de comércio externo que tem realmente uma descida bastante acentuada. Pode-se notar também, por parte daquelas que são as previsões do governo, que elas são conservadoras, porque reparem, o que se prevê quanto ao crescimento do PIB para o próximo ano está abaixo do pior cenário da OCDE e está claramente abaixo daquilo que é previsto pela Comissão Europeia.
Acredita-se muito neste orçamento na existência de uma lógica de consumo privado na comparação com o consumo público. Acredita-se na possibilidade de o mercado externo poder revigorar de alguma forma, mas note-se que aquilo que o governo propõe quanto a exportações e importações está em linha com aquilo que é previsto pela OCDE, numa lógica de existência apenas de uma vaga, e o que está previsto pelo nosso governo relativamente ao investimento está, por exemplo, claramente acima daquilo que a OCDE prevê quanto falam da possibilidade de existência de uma segunda vaga. Mas nós aqui tratamos muito da matéria fiscal, como é óbvio, e não poderia deixar de trazer um quadro quanto àquilo que é a modificação das receitas fiscais entre uma execução que já conhecemos, 2019, as previsões de 2020, seja no orçamento inicial, seja no orçamento suplementar, e a proposta de orçamento para este ano. Há um ligeiro aumento na receita fiscal, pensando-se no subsetor Estado. De qualquer maneira, aquilo que é a previsão total de carga de impostos cobrados no final de 2021 está abaixo do que foi executado em 2019 e abaixo também daquilo que era a previsão do orçamento inicial de 2020, mas mais uma vez também fica aqui clara a aposta na cobrança de impostos indiretos. É aí que se nota o maior aumento, se compararmos a previsão já do orçamento suplementar com o orçamento para 2021, com a curiosidade de haver aqui uma alteração grande quanto ao item outros. Se repararem, tem um grande aumento. E aí estão, por exemplo, receitas relacionadas com a área do jogo. E são elas que, e muito elas, que fazem com que haja esta modificação muito grande em relação às cobranças a poder fazer, como naturalmente sucede também em relação ao IVA. Tudo isto vai estar dependente da evolução que durante o próximo ano o consumo venha a ter. Ela ainda não é evidente, mas de todo modo é esse o ponto essencial que já se considera neste momento. É a altura então de entrarmos nesta nossa apresentação em trabalhos de especialidade fiscal, tratando das matérias relacionadas com o imposto sobre o rendimento, o imposto sobre o consumo, o imposto sobre o património. Nós vamos centrar mais numa lógica daquilo que tem interesse para a vida empresarial. Outras referências vamos deixá-las mais para a minha intervenção final. E aquilo que desde já, num traço geral, num traço grosso, se pode aqui afirmar é que a lógica de alterações relativamente ao imposto sobre o rendimento, ao imposto sobre o consumo ou ao imposto sobre o património são alterações e modificações que não trazem, desde logo, grandes expectativas quanto a um acelerador fiscal para aquilo que vai suceder na nossa situação financeira durante o próximo ano. Essa matéria vai ser desenvolvida pela minha colega Teresa Schwalbach, a quem também neste momento aproveito para cumprimentar, que gostaria garantidamente de vos poder trazer notícias mais esperançosas. Vamos estar atentos relativamente àquilo que seja a evolução da vida deste orçamento e daquilo que vai suceder, assim como naturalmente da possibilidade de outro orçamento que venha a surgir durante o próximo ano. Mas para esta fase mais de especialidade e para tratar da matéria das taxas de tributação autónoma, que as empresas bem sabem o que são, eu passaria então a palavra à Teresa, agradecendo a atenção que comigo tiveram até este momento. Olá a todos, bom dia. Eu diria que o Diogo já nivelou muito bem as expectativas em relação àquilo que aqui vos trago. As empresas
tinham e têm legitimamente, face ao ano difícil e às circunstâncias excepcionais, como é a expressão que se utiliza, alguma expectativa que o Orçamento do Estado para o próximo ano lhes pudesse trazer benefícios e um desagravamento da carga fiscal? As associações empresariais, inclusivamente, enviaram também algumas sugestões ao Governo de medidas que podiam ser aplicadas, mas a verdade é que, no que respeita aos impostos tradicionais, este Orçamento do Estado é parco. Assistimos aqui a medidas um pouco dispersas, pontuais, que, quando tentamos retirar o sumo, o impacto para as empresas poderá ser bastante reduzido. Naturalmente que temos bastante curiosidade para saber o que é que vai acontecer durante a discussão na especialidade, porque é possível que aconteçam grandes alterações, mas em relação a esta proposta eu diria que podemos aqui identificar três grandes tendências. Por um lado, há aqui claramente, dentro dos poucos benefícios que nos trazem, uma intenção de apoio às pequenas e médias empresas, o que apesar de tudo é um bom sinal, e acho que temos que deixar aqui também algo de positivo para não parecer que estamos só a navegar em caminhos penosos num ano já de si difícil. Porém, como eu referia, estes benefícios que existem, que são sobretudo direcionados às PMEs, não são benefícios que no final do dia sejam previsivelmente muito significativos. O que em certa medida se compreende, porque no fundo parece que houve aqui uma intenção do Governo tentar dar algum apoio às empresas, mas a verdade é que, face ao ano em que estamos e aos números que o Diogo acabou de nos apresentar, o Governo precisa de receita fiscal e isso é diretamente contrário aos interesses das empresas. E por outro lado, há uma terceira tendência que é talvez um pouco até surpreendente e que nós não estávamos à espera, que é a verificação de uma série de propostas que acarretam em si um potencial aumento da carga fiscal das empresas. Eu, ao longo da minha apresentação, vou referir-me a alguma delas, o Diogo terá também a oportunidade, nos seus comentários conclusivos, de se referir a outras, e não deixa de ser curioso o momento em que se opta por incluir estas medidas. Mas, concretizando um pouco, o IRC é um bom exemplo do que eu acabei de referir, porque, efetivamente, o que temos são apenas 3 ou 4 propostas de alteração bastante dispersas e pontuais, e dentre essas nós selecionámos como mais relevante a que respeita às taxas de tributação autónoma. E porquê? Porque desde há vários anos é esta parte que o nosso código do IRC prevê um agravamento das taxas de tributação autónoma nas situações em que as empresas apresentem prejuízo fiscal. Portanto, estamos a falar de um aumento das taxas de tributação autónoma no que respeita a encargos com despesas de representação, ajudas de custo, viaturas ligeiras de passageiros. E o Governo vem agora propor-se criar um regime excepcional, que vigorará apenas em 2020 e 2021, em que não existirá este agravamento das taxas de tributação autónoma para as empresas que apresentem prejuízo fiscal, na medida em que se verifiquem duas condições. Desde logo é essencial que a empresa qualifique como uma cooperativa ou uma PME. E para além disso, das duas uma, ou bem que é uma PME, por exemplo, que acabou de iniciar a sua atividade, ou é uma empresa que teve lucro tributável nos últimos 3 anos e que, do ponto de vista das suas obrigações declarativas de IRC, cumpriu tudo impecavelmente e tem a sua situação regularizada. Outro claro exemplo destas medidas dispersas e pontuais que nós verificamos é o caso do IVA. No caso do IVA há uma medida que já se comentava e que a proposta do Orçamento do Estado vem prever, que é a possibilidade de redução da taxa de IVA para a taxa reduzida de 6% no que diz respeito a aquisições e operações intracomunitárias de aquisição de máscaras e gel desinfetante que cumpra determinadas especificidades. E por outro lado temos aqui um regime novo, aqui uma novidade que já foi bastante comentada na imprensa, que é o chamado e-voucher. Ora, o e-voucher na prática não é mais do que uma espécie de cartão de pontos. Pensemos naquelas situações em que vamos a um restaurante ou vamos a uma loja comprar roupa e nos perguntam se já temos o cartão da loja. E depois explicam-nos que, se tivermos o cartão, não é, numa lógica de fidelização, por cada compra que fizermos ganhamos pontos e ao fim de X pontos temos direito a um desconto que é imediatamente abatível na nossa compra seguinte. Ora, o e-voucher não é mais do que isto. Ou seja, numa tentativa de apoiar 3 setores que foram particularmente afetados pela pandemia, o alojamento, a cultura e a restauração, o Governo propõe então um regime em que, sempre que um contribuinte faça consumo num destes 3 setores, vai acumulando
o IVA das suas compras durante um trimestre e pode, posteriormente, no trimestre seguinte, deduzir esse valor que acumulou em compras nos mesmos setores. O mecanismo de funcionamento deste cartão de pontos, por assim dizer, fiscal, vai-se consubstanciar num desconto imediato, exatamente como se estivéssemos a comprar roupa ou estivéssemos num restaurante e tivéssemos um desconto imediato. Portanto, o que se prevê é que acumulámos, por exemplo, durante um trimestre, 100 euros de IVA, o que, se tiveram a oportunidade de ver as contas da empresa, era preciso consumir bastante nestes três setores. Mas no trimestre seguinte, no primeiro consumo que tivermos num destes setores, por exemplo, vamos a um restaurante a almoçar, temos o nosso crédito, esse crédito é automaticamente abatível ao consumo que estivermos a fazer. Para garantir o funcionamento desse sistema, o que é que a AT conta? Conta naturalmente que a dedução e o controle da dedução do IVA a cada pessoa tem direito é feita através das faturas que estiverem registadas, não é fatura. É importante salientar que isto é um regime de adesão livre, portanto ninguém está a priori vinculado a aderir ou automaticamente incluído no sistema, portanto cada contribuinte vai ter que livremente decidir se pretende ou não aderir e depois haverá aqui um trabalho conjunto com o sistema interbancário para fazer este sistema funcionar e garantir que quando vamos a um restaurante e temos direito a um determinado desconto, esse desconto é efetivamente aplicado nas nossas compras. Lá está. Já muito se disse e muito surgiu na imprensa e de facto são medidas de tentativa de apoio à economia, poderão não ser expressivas, mas são sempre um exemplo desta tendência de medidas pontuais e dispersas. Como o Diogo referiu inicialmente, não se vê aqui uma proposta estrutural de apoio em nenhum dos impostos, àquilo que se espera que vai ser um ano de 2021 complicado para as empresas. E é neste contexto que, de forma um pouco curiosa, assistimos, como eu referi, a esta última tendência de introdução de medidas que vêm alargar a base tributável e, portanto, aumentar ou potencialmente aumentar a carga fiscal das empresas em certas medidas. Isso sucede desde logo com o IMT. Eu diria que desde a criação do imposto municipal sobre transmissões onerosas de imóveis, em 2004, que veio substituir a CISA, que o nosso sistema prevê que a aquisição de pelo menos 75% do capital de uma sociedade por cotas, despoleta, e essa sociedade tiver imóveis, naturalmente, despoleta IMT. Há vários anos também que a autoridade tributária tinha um problema com a transmissão de sociedades anónimas que também tivessem imóveis. E porquê? Porque, naturalmente, era comum no mercado que quem tivesse uma sociedade por cotas com imóveis e quisesse alienar, por exemplo, 100% do capital, como o adquirente ia ter que suportar IMT, o que se fazia era previamente transformar essa sociedade em sociedade anónima e depois aliená-la. E a autoridade tributária andava há vários anos a fazer liquidações adicionais de IMT nestas operações, alegando a aplicação da cláusula geral anti-abuso e dizendo que os contribuintes tinham tido como único e exclusivo propósito da transformação da sociedade por cotas em sociedade anónima evitar o pagamento do IMT. Estes casos chegaram ao tribunal, sobretudo à arbitragem tributária, e consistentemente a arbitragem tributária deu razão aos contribuintes, entendendo que estávamos perante cenários de planeamento fiscal legítimo, não havia um abuso e, portanto, não dava razão à autoridade tributária. E isto já acontece desde há vários anos, esta parte, e, portanto, havia ali certamente da parte da autoridade tributária já um pouco de cansaço com estas situações, e, portanto, a proposta do Orçamento do Estado vem agora prever que a aquisição de pelo menos 75% do capital social de uma sociedade anónima que tenha imóveis, aliás, cujo ativo resulte direto ou indiretamente em mais de 50% de imóveis situados em Portugal, pode disputar IMT. É uma medida que poderia ser esperada pela forma como a AT tem perdido sistematicamente estes processos no CAD, mas que não se compreende bem o momento da sua introdução, porque agora poderia já ter sido feito antes, certamente poderia ser feito no futuro, e no momento em que a economia não está no seu melhor, é difícil perceber porque é que temos esta medida aqui. O aspecto positivo, apesar de tudo, é que se prevê que quando estivermos no contexto de uma verdadeira aquisição empresarial, ou seja, aquisição de uma empresa que desenvolve uma atividade e para esse efeito tem imóveis, por exemplo, tem fábricas ou tem lojas,
qualquer imóvel que esteja efetivamente afeto ao desenvolvimento dessa atividade, à partida fica fora da norma de incidência desta situação. Portanto, o que ela pretende, sobretudo, apanhar, digamos assim, em bom português, são situações de sociedades anónimas que têm imóveis, mas que, no fundo, aquilo não corresponde ao desenvolvimento de uma atividade económica. É simplesmente uma espécie de um investimento passivo da empresa. O imóvel está lá, não há atividade económica e são essas as situações que se têm, sobretudo, em vista. E, portanto, é normal que, caso esta medida venha a ser aprovada e entre em vigor, efetivas aquisições empresariais não sejam amaradas com esta norma, mas não deixa de ser um momento no tempo curioso para ela ser introduzida, não é? E noutro exemplo de um aumento daquilo que é carga fiscal, temos excepcionalmente o aumento das taxas de imposto de selo no crédito ao consumo, em que se prevê o seu aumento em 50%. Esta excepcionalidade do aumento em 50% das taxas de tributação de imposto de selo no crédito ao consumo já existe desde 2016. Portanto, desde 2016, todos os orçamentos do Estado têm sistematicamente previsto esta norma. Aqui acresce que o Orçamento do Estado de 2019 ainda aumentou em 60% as taxas nominais do imposto. Portanto, não só todos os anos há aumento de 50%, como o ano passado a própria taxa em si ainda foi aumentada em 60%. Portanto, temos aqui mais um daqueles aspectos que às vezes passa entre as linhas de outras coisas de maior importância, mas que é importante, no fundo, reiterar que é um aspecto que se vai mantendo, não é, Diogo? E não deixa de ser curioso que, numa análise aos impostos mais relevantes nas áreas de consumo, rendimento e património, o que nós tínhamos a sublinhar, ora, são medidas em que, no fundo, não se agravam taxas para determinadas empresas que se pretende que tenham uma atividade empresarial com maior sucesso. Ou então temos um cartão de pontos em relação a atividades que pressupõem deslocação, que pressupõem que as pessoas saiam de sua casa, que se pressupõem com grande probabilidade que se tenham alguns grupos em questão, quando neste momento aquilo que se fala é da limitação de grupos e da limitação dessas mesmas deslocações, ou então uma medida relativa à possibilidade de transmissão de sociedades, que sempre sucedeu com normalidade no nosso comércio de natureza jurídica, relacionada com o mercado do imobiliário, que não se pretende que seja mais castigado do que já foi castigado, do que poderá vir a ser castigado. Portanto, com isto dizer-vos que as medidas são fundamentalmente medidas de contenção. E mesmo aquelas que nós aqui podemos escolher para este efeito, e não sabemos, por exemplo, referimos a questão do IVA em relação, quanto ao gel desinfetante, quanto às máscaras, mas também há notícias que partidos que podem ter influência em relação à aprovação deste orçamento, por matérias de natureza ambiental, pretendem uma tributação mais agravada, por exemplo, em relação às máscaras. Vamos ver aquilo que sucede, e até porque esta segunda fase de apresentação de matérias relacionadas com a parte fiscal do orçamento, normalmente é uma fase de esperança. É aquela em que acaba por se pensar nos incentivos, na capacidade que as empresas vão poder ter para aproveitarem benefícios fiscais e assim fazerem crescer a sua atividade. Eu, sem dar muitas notas em concreto, aquilo que vi na leitura do orçamento, ora foi uma lógica mais burocrática, ora foi uma lógica de determinação de medidas que também retiram flexibilidade à atividade das empresas, mas tudo isso vai ser agora desenvolvido pela Teresa, numa referência aos incentivos que principalmente estão previstos neste orçamento e, sobretudo, mais do que os incentivos, aos seus regimes, porque também aqui não temos novidades quânticas para vos trazer. Nós gostaríamos que elas aparecessem, mas temos que transmitir aquilo que temos.
É verdade, Diogo. Aliás, eu acho que era agradável se nós tivéssemos nivelado de tal forma as expectativas por baixo que alguém que nos esteja a ouvir até pensasse: espera aí, isto afinal não é assim tão mau. E esperemos que isso aconteça. Agora, de facto, eu acho este nivelamento das expectativas, da minha parte pessoal, muito importante. Porque o orçamento tem alguns incentivos, novamente, se eles são ou não significativos, eu acho que depois será uma avaliação de cada empresa, eu acho que são pouco, apesar de tudo, e o que vemos é que existem regimes que já estão consolidados na nossa ordem jurídica, como é o caso do CIFID, que, por exemplo, é o último ano de aplicação, em que se altera o regime de forma penalizadora, e temos depois um regime que passa aparentemente um bocadinho despercebido no contexto do orçamento. Eu própria confesso que quando li à primeira vez o título, que é algo como regime transitório e temporário de manutenção de postos de trabalho, eu pensei, olha que bom, o governo vai dar um incentivo fiscal às empresas para ajudar a manter postos de trabalho. E depois eu li, e vou ser muito sincero, o que me veio à cabeça foram aqueles cartazes do Bloco de Esquerda, que provavelmente alguns de vocês já viram, que dizem que quem tem lucros excessivos não deve poder despedir. E isto pareceu-me um piscar de olho à esquerda, do ponto de vista de uma pessoa completamente leiga e que leu o orçamento pela primeira vez. Mas pareceu-nos muito importante trazer isto aqui hoje, porque, como vos digo, isto é algo que pode facilmente ficar perdido no âmbito daquilo que é a proposta do Orçamento de Estado, mas que pode ter um impacto muito significativo para as grandes empresas. E o que é que está em causa? No fundo, este dito regime extraordinário e transitório de manutenção de postos de trabalho, o que é uma limitação no acesso a apoios públicos e incentivos fiscais por parte de grandes empresas. Ou seja, passando a explicar um pouco melhor. No ano de 2020, uma empresa que seja uma grande empresa, e será uma grande empresa, ao contrário de todas aquelas que não forem PMEs, e que tenham um resultado líquido positivo em 2020, só vão poder aceder a apoios públicos e incentivos fiscais, e a proposta elenca expressamente aqueles apoios públicos e incentivos fiscais que estão cobertos por esta medida e nós lá chegaremos, desde que, e cá está o ponto fulcral para o nome dado ao regime, mantenham o nível de emprego que têm até o final de 2021. Ou seja, eu que sou uma grande empresa, no ano de 2021 tenho que manter ao meu serviço um número médio de trabalhadores igual ou superior àquele que tinha a 1 de outubro de 2020. E não posso cessar contratos de trabalho ao abrigo das várias modalidades que estão previstas na nossa legislação laboral até ao fim do ano de 2021. Se eu não cumprir isto, a minha possibilidade de beneficiar de apoios públicos e incentivos fiscais fica comprometida. E nomeadamente de quais? Linhas de crédito com garantias do Estado e vários benefícios fiscais, entre os quais a remuneração convencional de capital social, benefícios fiscais contratuais, o REFAI, ou seja, a Reserva Fiscal ao Investimento, o CIFID 2 e, curiosamente, o CEFEI. Talvez como possam ter presente, este regime do CEFEI 2 é o benefício, digamos assim, o benefício fiscal que o governo vai atribuir às empresas no âmbito do orçamento suplementar e que vem agora, cujo acesso vem agora limitar a parte das empresas. Portanto, é aqui dar com uma mão um bocadinho e tirar com a outra. E na prática, o que se prevê é que, caso as empresas ainda não tenham tido este benefício, se não cumprirem o critério, já não vão poder aceder ao mesmo. Ou, imaginemos que a empresa de facto tem o CIFID e que beneficia dela. Se chegar ao fim de 2021 e se concluir que o nível de emprego não se manteve e foi reduzido, então de facto a empresa teve acesso a um benefício fiscal que não devia ter tido e, portanto, tem que fazer as necessárias correções ao seu IRC e, eventualmente, pagar o imposto que se possa encontrar em falta perante a autoridade tributária. Da nossa perspectiva, isto de facto parece-nos um regime penalizador e que lá está direcionado às grandes empresas. As PMEs estão completamente fora deste regime e, portanto, pretende-se abarcar as grandes empresas que de alguma forma consigam sobreviver a esta crise e dar lucro. E nesta perspectiva penalizadora, o próprio regime do CIFID, que como referi, tem em 2020 o seu último ano de aplicação,
e que só para rever, no fundo, estamos aqui a falar de um regime que se consubstancia numa dedução à coleta do IRC daquilo que forem despesas elegíveis com atividades de investigação e desenvolvimento. Essas despesas podem consistir na aquisição de ativos fixos tangíveis, no registro de patentes ou de marcas, em despesas com o pessoal. E esta proposta do Orçamento do Estado, o que vem fazer é especificamente propor alterações ao regime da participação no capital de instituições de investigação e desenvolvimento e contribuições para fundos de investimento públicos ou privados. E de que forma? Bom, eu analiso estas alterações como uma espécie de uma balança. Por um lado, temos aqui um lado positivo, em que se vem alargar o conceito de empresa de investigação e desenvolvimento, ou mais especificamente o conceito de empresa de tecnologia em que se pode investir, porque o regime jurídico é mais limitativo e a proposta do Orçamento do Estado vem prever que, no fundo, possa qualificar para efeitos deste regime o investimento em qualquer empresa no setor da tecnologia, ainda que constituídas há mais de 6 anos, independentemente de terem ou não obtido juridicamente o estatuto de empresa de tecnologia. Ou seja, na prática, basta que em relação a essa empresa se encontrem verificados os requisitos para poder qualificar como tal, para ser elegível, ainda que não tenha efetivamente solicitado esse estatuto formal. Contudo, a meu ver, há aqui duas propostas de alteração que são altamente penalizadoras. E sempre relembro no contexto daquilo que é a participação no capital de outras empresas. Ou seja, nós estamos naquele cenário em que uma empresa não faz investigação e desenvolvimento diretamente, o que faz é investir numa empresa que, por sua vez, faz investigação e desenvolvimento. E, nessa medida, a proposta do Orçamento do Estado vem prever, por um lado, uma limitação do investimento que passa a ser elegível para estes investimentos. Ou seja, passa a redundância. Enquanto antigamente, neste momento ainda temos o mesmo regime, este investimento podia ser feito através, por exemplo, de um financiamento a um fundo de investimento ou uma empresa que se dedica a fazer investigação e desenvolvimento, prevê-se a alteração do regime para que este investimento tenha que ser feito através de capital próprio ou quase capital, ou seja, passa a ter de ser feito através da aquisição de uma participação no capital ou de um financiamento que possa juridicamente qualificar como quase capital e não de um financiamento normal, como muitas vezes acontecia até agora. E, por outro lado, e mais gravoso, este regime, diga-se, já incluía uma penalização que previa que um investidor que alienasse a participação que tinha numa empresa que, por sua vez, faz investimento, não é? Antes de decorridos 5 anos desde a data da aquisição dessa participação, tinha uma penalização no seu benefício em sede IRC. Venha-se agora propor agravar este regime de penalizações, ou seja, o que esta proposta pretende fazer, no fundo, é responsabilizar os investidores pelo investimento que é ou não feito pelas empresas em si participadas. Ou seja, eu, investidor, que estou a investir numa empresa que faz investigação e desenvolvimento, passo a ter o meu benefício do CIFID condicionado ao facto dessa empresa efetivamente concretizar o investimento em investigação e desenvolvimento. Se num determinado período temporal, que também são 5 anos, a empresa não concretizar o investimento em investigação e desenvolvimento, ela fica obrigada a avisar os seus investidores e os seus investidores então perdem o direito ao benefício do CIFID que utilizaram. Portanto, um bocadinho na mesma lógica do regime anterior que falávamos, excepcional e temporário de manutenção de postos de trabalho, também aqui uma empresa aplica o CIFID, na medida em que fez um investimento no capital de uma empresa que realiza investigação e desenvolvimento, e essa empresa tem 5 anos para fazer esse investimento de investigação e desenvolvimento. E chega ao fim dos 5 anos e diz: olha, investidor, eu por acaso não consegui concretizar a totalidade do investimento. Quando isso acontecer, o investidor é penalizado no seu benefício do CIFID em sede de IRC e, portanto, com todas as correções que podem vir a ser necessárias e o pagamento de imposto adicional que se possa mostrar necessário. Novamente, indo de encontro à gestão de expectativas que o Diogo aqui tão bem fez, no momento em que as empresas precisam de ajuda, não se compreende o porquê de vir introduzir mais penalizações num regime que já existe há bastantes anos e que até tem funcionado bastante bem. Mas para não terminar, porque também não gostaria de terminar aqui de forma cinzenta,
e onerosa, por assim dizer, sempre deixa nota que aqui tentou-se criar alguns benefícios, como dizemos, também eles direcionados sempre às PMEs, que foi claramente uma preocupação que passa por toda a componente fiscal desta proposta do Orçamento do Estado, e, nomeadamente, o Governo teve em vista ajudar as PMEs a internacionalizarem-se. E, portanto, vem prever um benefício em sede IRC, nomeadamente uma majoração em 110% das despesas elegíveis que venham a ser efetuadas em 2021 e 2022, com projetos de promoção externa, ou seja, participar em feiras no exterior que impliquem arrendar espaços, construir stands, contratar serviços de consultoria, por exemplo, para fazer campanhas de marketing especializadas para o estrangeiro, tendo em vista aumentar as suas exportações. É um bom passo, acho que é um passo importante. O que é que eu salientaria? No fundo, dois aspectos principais. Por um lado, o benefício que temos aqui, no fundo, são 10%, porque, não é? O custo já lá está, que são os 100%, e, portanto, no fundo, o benefício que está aqui a ser dado às empresas são os tais 10%, e daí que nós digamos que é um benefício que acaba por saber a pouco. Por outro lado, há vários setores em relação aos quais ou há uma exclusão completa da aplicação do regime ou há uma limitação de sua aplicação. Há setores excluídos, são desde logo o setor financeiro e dos seguros. Setores, os principais setores que têm limitações são os setores da pesca e aquicultura e da agricultura. Sem prejuízo, espero que, entre quem nos esteja a ouvir, que possa haver quem mesmo assim possa achar que este benefício é interessante, para, e que pode ir de alguma forma de encontro àquilo que podem ser as expectativas das empresas, não é, Diogo? É, aliás, eu já tinha avisado que mesmo as notícias em relação a esta parte dos incentivos fiscais não eram extraordinárias e puderam notar, há maior rigidez para as empresas, há mais burocracia, há delimitação dos próprios benefícios e, portanto, mais uma vez, vamos ter que continuar à espera de notícias melhores. Eu também gostaria muito de trazer ou de poder apresentar notícias melhores em relação à matéria das contribuições setoriais. Elas foram apresentadas como excepcionais. Houve um grande movimento da sua consagração na altura do aparecimento da Troika. Os governos depois acabaram por aproveitar esse modelo para tributar mais. Eu até devo dizer que eu tinha um grande objetivo. Eu terminaria em grande estas apresentações e seria com grande probabilidade a última que faria se sobre estas contribuições setoriais pudesse apresentar um clipe de música popular portuguesa com o refrão que é o "Por isso sai da minha vida, vai, não te quero ver, sai sem nenhum queixume", e já agora depois a parte "e leva o perfume de outra mulher". Acredito no que o ENEM não vão perguntar qual é que é a autora desta música, ou a cantora, é a Ágata, a música é o "Perfume de Mulher", mas ainda não é desta que se vai fazer essa apresentação. Porquê? Porque as contribuições se mantêm, e portanto esta agora é a parte que não é de clipe, é de realidade. As contribuições, umas são mantidas sem mais, outra é mantida numa lógica de que vai ser avaliada no futuro quanto àqueles que serão os seus moldes, e outra ainda é concretizada de uma forma mais desenvolvida na previsão deste orçamento. Mas ainda não foi desta que podemos apresentar-vos um orçamento mais virado para a parte empresarial e para o seu incentivo e crescimento. Há de facto medidas simbólicas que elas próprias também podem ter influência sobre a vida das empresas, por exemplo, aquelas que são relacionadas com as retenções na fonte e com a tabela de retenções na fonte que será aprovada logo no início do ano. Há uma omissão claríssima neste orçamento quanto a regras gerais e de contencioso que sejam relevantes para estarem a serem referidas, tal como infelizmente faltam medidas que criem flexibilidade empresarial, bem pelo contrário, há um conjunto de medidas que criam rigidez
no plano empresarial. Há algumas expectativas, não sei se muito positivas, em relação àquilo que pode suceder na especialidade, em relação àquilo que pode suceder quanto a novas previsões de medidas orçamentais. Uma coisa garanto, a equipa da CERVO estará aqui atenta relativamente a essa matéria e dará uma transmissão rápida daquilo que vá aparecendo, e é esse o objetivo que temos, tal como o objetivo que agora temos. Estamos a aproximar do momento do final do jogo. Aliás, já estamos no prolongamento. E eu e finais de jogos e prolongamento, as coisas não têm corrido muito bem nos últimos tempos e, portanto, quero tornar este momento também, por isso, o mais curto que seja possível. Há, desde logo, uma questão, várias perguntas foram colocadas. Há uma questão que eu queria desde já aqui referir porque me foi dirigida e que tem a ver com a possibilidade da previsão em relação às taxas de tributação autónoma no orçamento ser muito otimista. É possível que sim. Nós conhecemos a natureza das tributações autónomas da seguinte forma: são aquelas que não dependem propriamente do lucro que as empresas têm. E é por isso que o orçamento é otimista em relação a elas, porque se fossem previsões mais simpáticas em relação à cobrança de IRC no próximo ano, então aí a desconfiança seria bem maior em relação àquilo que poderia surgir. Há aqui um conjunto de questões que também são colocadas diretamente para a Teresa, que têm a ver com os critérios de definição daquilo que é uma PME, relativamente ao facto de, mais uma vez nas tributações autónomas, para não sofrer agravamentos, se a empresa tem que registar lucros num dos três anos anteriores ou em todos, e em relação à questão dos benefícios fiscais e da sua ligação com as cessões de contratos, se só serão consideradas as cessões de contratos em 2021 e se não há uma qualquer exceção, por exemplo, a cessão por mútuo acordo. São muitas questões. Queremos ser agora eficientes na resposta às mesmas, portanto, o que eu peço à Teresa é uma espécie de coquetel de respostas em relação a estas perguntas. Ora, muito breve, e tentando não também desiludir expectativas na resposta, a qualificação de PME encontra-se legalmente prevista. Há três qualificações, dependendo se a empresa é micro, pequena ou média empresa. Mas o limite máximo, se quiseres, que não pode mesmo ser ultrapassado, é o de, será uma PME aquela que tiver menos de 250 pessoas e cujo volume de negócios anual não exceda 50 milhões de euros ou o balanço total anual não exceda 43 milhões de euros. Portanto, abaixo disto, temos sempre uma empresa que pode ser qualificada como uma PME. Em relação ao tema da tributação autónoma, efetivamente, e depois nós poderemos enviar a nossa apresentação e isso está lá claramente referido, basta que o sujeito passivo tenha obtido lucro em um dos três períodos de tributação anteriores para já poder beneficiar em 2020 ou 2021 do não agravamento das taxas. Portanto, não é assim tão penalizador, não é preciso ter lucro nos últimos três anos, basta ter apenas num desses anos. E no que concerne ao tema das cessões de contrato, a lei é omissa quanto à possibilidade de haver uma cessão por mútuo acordo e, portanto, aqui numa interpretação arriscada, eu diria que talvez seja possível na medida em que a lei elenca expressamente as opções que não podem mesmo ocorrer. Portanto, não pode haver cessão de contratos de trabalho, obrigo das modalidades de despedimento coletivo, despedimento por extinção de posto de trabalho ou despedimento por inadaptação. Portanto, admitimos que, eventualmente, uma cessão por mútuo acordo que seja possível neste contexto. Mas também deixando naturalmente o alerta, que quem nos ouve certamente já terá também presente, sendo a autoridade tributária, convém sempre confirmar em que medida ou não é que uma cessão por mútuo acordo pode afetar o nível de emprego e o cálculo do nível de emprego desejável no âmbito deste regime. Muito, muito obrigado. Alguma questão suplementar que tenham, porque foram muitas as colocadas durante esta sessão, nós também estamos disponíveis através dos nossos e-mails para responder. As vezes logo estão também na página da net da Cérvulo. É a altura de terminar, de agradecer a participação de todos. Eu ainda cheguei a pensar que deveríamos pôr
um slide final com o nevoeiro, não sei se Alcácer Quibir, eu acredito que os incentivos à nossa atividade empresarial pela parte fiscal não estarão em Alcácer Quibir, já estarão mais próximo, e mal eles apareçam, nós também aqui estaremos para os transmitir e comunicar. Um bom dia de trabalho a todos, muito obrigado pela participação e já sabem, como de costume, contam connosco. Bom dia.